Essas pessoas acabam maltratando esses animais, aplicando diversas substâncias para melhor desenvolvimento muscular, para melhor desenvolvimento realmente de velocidade. Acabam reproduzindo esses animais para você ter mais cachorro para poder correr. E isso acaba, com o longo do tempo, acaba com a articulação, acaba com a saúde desses animais. E a gente acha que por ser de raça, nossa, quanto você pagou? Se eu te falar a verdade, eu tenho mais de 20 desses animais para adoção hoje, né? Porque a gente, quando eles chegam numa certa idade, não serve mais, tá muito velho, não ganha mais corrida, não me traz mais dinheiro. E a gente acha que isso é uma realidade muito longe, não é. Sim. São seres vivos, a gente precisa respeitar e amá-los acima de tudo. E proibir terminantemente, investigar, punir, responsabilizar quem faz isso. Se você sabe de algum lugar que tenha esse tipo de comportamento com os animais, denuncie. Pode denunciar, inclusive, nas minhas redes sociais. Olha isso, gente. Que, meu Deus do céu. Essa é a... Anastácia. Anastácia. Ai, Anastácia.